E aí, pessoal, beleza? Tô fazendo um vídeo aqui rápido, que não é um estilo que eu sou muito chegado, mas o pessoal tava me pedindo pra fazer isso aqui, então eu resolvi atender os pedidos deles. O que eu quero dizer com eu não sou muito chegado a esse estilo de vídeo? Esse tipo de vídeo que é uma imagem completamente nada a ver com o assunto do vídeo, com a narração por trás. Eu já vi vários vídeos nesse formato, e não pra criticar o pessoal que faz esse tipo de vídeo, mas é que pessoalmente não é o meu estilo favorito de vídeo. Só que eu fiz essas filmagens hoje andando de bicicleta, e aí eu tirei um screenshot, coloquei no Twitter e o pessoal falou: porra, Easy, bota isso aí pra gente ver e tal, como é que é a cidade de Calgary e tal. E eu resolvi fazer o vídeo porque, afinal de contas, né, a vontade do povo é a vontade de Deus, ou algo assim. Ontem, que eu acho que eu comentei isso no Twitter, mas eu acho que o pessoal do YouTube viu isso nos meus vídeos, né, imaginou que isso ia acontecer, mas não chegou a ver ainda. E agora eu vou contar pra você que aconteceu o que você esperava que acontecesse quando alguém como eu compra algo como um longboard. Eu levei uma queda violenta ontem, mano. A propósito, eu vi que teve muita polêmica por causa do meu uso de artigo indefinido pra me referir ao tal do longboard. Eu tava falando uma longboard e aí tava um pessoal falando nos comentários que no Brasil se fala, na verdade, o longboard, que, venhamos e convenhamos, é uma nomenclatura extremamente arbitrária. Tanto faz, na verdade, né? O pessoal fala: ah, mas não, porque skate é masculino, que também é uma parada arbitrária, já se para pensar. E aí, por causa disso, o longboard deveria ser masculino. Sei lá, mano, eu comprei essa porra, eu chamo do que eu quiser, mano. Morou? Então, mas voltando à história, né? Eu comprei o longboard, não sei se querem que eu chame de longboard, de uma amiga minha do Twitter aqui, que eu tenho um Twitter gringo, fiz várias amizades. Uma dessas amizades era uma garota que tava vendendo um longboard. Comprei dela, né? Fui na casa do meu irmão, como vocês viram, andei lá com o longboard, gravei uns videozinhos. Não caí, surpreendentemente, né? Alguém como eu, que sempre se fode. Eu tava com medo de colocar os pés no longboard, pra você ter uma noção, cara. E demorou um pouquinho pra pegar a confiança de realmente botar o pé no negócio e tal, e sair andando por aí. E eu fiquei, acho, talvez muito confiante, porque quando eu cheguei em casa, né, eu tava planejando ir assistir o Batman vs Superman, que recebeu o subtítulo de O Despertar da Justiça, para o Amanhecer da Justiça, um negócio assim. E vai vir um vídeo com as minhas opiniões, as minhas impressões sobre o filme. Eu já adianto que eu não gostei e recebi várias críticas no Twitter por ter confessado essa opinião aparentemente não muito popular. Mas então, eu tava muito animado, né, muito encorajado de sair por aí andando de longboard e tal, altos skate, mano. E aí eu falei: não, sabe de uma coisa? O cinema não é tão longe da minha casa, eu vou de longboard mesmo e foda-se. E aí fui, e logo no começo eu tomei uma queda. E eu colocaria o vídeo aqui se ele fosse interessante, mas a câmera que eu fixei no longboard tava virada pra frente, então você não vê o momento em que eu caio, você só vê o skate. De repente, vocês que já andaram de skate sabem disso, quando você cai pra trás, o skate dispara pra frente. Então o skate tá indo numa velocidade normal e de repente ele dispara pra frente e você ouve o tombo. Mas não ficou uma filmagem interessante, então não vale nem a pena o trabalho de colocar aqui. Mas enfim, peguei o longboard, fui pro cinema e tal. E outra coisa que não me falaram quando você anda de longboard nesse intuito de usar como meio de transporte, né, você ir pra algum lugar, chega lá e faz alguma coisa, depois volta pra casa e não só andar a esmo, é que quando você chega no seu local de destino, não tem como você ficar com as mãos limpas, porque você tem que pegar lá a porra do longboard, tá todo sujo de lama e água e o caralho embaixo, e aí você tem que ficar carregando essa porra de um lado pro outro, e a mão fica completamente suja, até o momento em que eu tive o insight de levar a parada pro banheiro, pegar um papel higiênico lá, passar embaixo lá dos trucks, eu acho que é o nome que o pessoal usa, o nome técnico pra aquela paradinha lá onde ficam as rodas, né? Passei lá, limpei como pude, aí consegui andar com o skate lá no shopping de boas, né? Quando eu fui voltar pra casa, é que teve o problema. Eu descobri da pior forma que existe um motivo pelo qual muitos skatistas evitam calçadas. Como você pode ver aqui nesse vídeo, as calçadas no Canadá têm a vantagem de ser, de forma geral, bem lisas. Esse caminho que eu tô agora no momento é um bike path, né, que seria tipo uma ciclovia, mas que passa pelo parque da cidade, é uma parada mais, né, você vê, enfim, é uma ciclovia, não é no meio da rua, né, disputando espaço com os carros, por assim dizer, mas é basicamente uma ciclovia e que pode andar de skate lá também. Eu fui de fato conferir nas regras municipais e tal, pra ver se podia ou não, porque eu não queria levar esporro da polícia, sei lá.
E aí o que acontece, né? Termina o filme, eu vou, pego o longboard, a vontade de falar. Eu acho que eu peguei vício um dia com essa porra e eu já peguei um vício de como... Ó, o cachorro passando aqui. Eu já contei pra vocês aqui que eu tenho um trauma de cachorro. Quando esse cachorro passou, eu não sei se deu pra perceber na filmagem, mas eu fui um pouquinho pra direita. Depois você volta aí no YouTube e vê se dá pra perceber. Mas eu fui um pouquinho, né, pra ficar o mais longe possível da porra do cachorro. Eu peguei trauma, mano. Você leva uma mordida de cachorro quando você tem 7 anos de idade, isso é o tipo de coisa que você leva pro resto da vida. Mas enfim, voltando ao longboard. Então, saí do cinema, bota a parada no chão, dou aquela caminhada, pulo em cima e tal, tô lá de boas. E pensei, vou demorar pra caralho pra chegar em casa, né? Porque tô indo devagar com uma certa cautela, mas beleza, tô indo aqui aproveitando o passeio, né? Por assim dizer. E aí o que acontece? Lá na frente, eu tava numa calçada que não é lisinha como as calçadas que às vezes vocês veem aqui nos meus vídeos. Eu tava numa calçada que é daquelas que parecem com vários blocos de cimento que conectam uns aos outros. E nesse ponto de conexão, às vezes por causa de, sei lá, quais são os fenômenos geológicos que fazem com que uma placa às vezes suba um pouquinho e torne aquele... Fique tipo um pequeno degrauzinho, um mini degrau entre uma placa de concreto, cimento, sei lá que porra é aquela, e a outra, né? E eu já aprendi, da pior forma possível, que esse tipo de coisa é o pior inimigo dos skatistas. Porque o que aconteceu, mano? Eu vejo a parada, eu vejo que tem essa discrepância de ângulos, né? De onde eu tô e a próxima parte da calçada. E aí eu já flexiono um pouco o joelho, que foi a dica que me deram nos comentários do vídeo, né? Já flexiono o joelho, já me preparo pra caso a parada pare o skate, né? Eu vou a inércia vai me projetar pra frente... E eu tô aqui me preparando já pro impacto, pra porrada. Só que, e é curioso, porque eu não tava indo tão rápido assim. E essas coisas, impacto e porrada e queda, é curioso porque você não precisa estar indo a uma velocidade muito rápida pra causar um belo dano. Tipo, se você estiver andando na direção de alguém, na direção normal de caminhada, e a pessoa tá parada e você tava olhando pro lado e você de repente esbarra com essa pessoa, mesmo essa velocidade de caminhada de, sei lá, 1 km por hora, dói, mano, realmente fere. Então, eu tava lá indo devagarzinho no skate de boa, achando, ah, se bater aqui eu só dou aquele pulinho pra frente, manja aquela desengonçada de skate iniciante e tô de boa. E foi um ledo engano, porque quando a roda do skate bateu nesse pequeno degrau, né, o skate travou na hora e eu voei pra frente, maluco. E eu tô ligado que você não pode tentar parar a queda com as mãos. Esse é o maior erro. Eu já vi com os meus próprios olhos que a terra há de comer os resultados disso. Tinha um garoto, quando eu morava em São Luís, no Maranhão, um vizinho lá nosso chamado Leonardo. Não sei se o Leonardo assiste meus vídeos, mas se assiste... E aí, Leonardo? O Leonardo tava... O meu irmão começou a andar de skate, né? Nessa época, né? Eu acho que isso aqui foi mais ou menos por 2002, por aí. Meu irmão tava andando, começou a andar de skate nessa época, né? E aí, os outros garotos que compraram skate também começaram a andar junto. E aí, tinha um pessoal que tinha uma afinidade maior, saca? Que tinha o tino, digamos assim, maior pro skate. Foram os primeiros a comprar. Os caras que não manjavam essas paradas, que não deviam ter nem entrado nessa onda, foram se encorajando um pouco a pouco, a ver os garotos andando de skate, os amigos andando de skate pra lá e pra cá, começaram a comprar skates. Então essa nova safra de skatistas amadores eram os que não tinham muita habilidade, não tinham muito equilíbrio e tal. E aí o que aconteceu é que esse Leonardo, ele caiu e foi parar com a mão, e aí deu um treco na mão dele, mano, que um dos ossos da mão dele, tipo, saiu do lugar e se posicionou em cima dos demais. Então a mão dele ficou imediatamente deformada, o dedo ficou, entrou assim, cara, foi uma visão esquisita, a mão dele ficou tipo uma bola. E você que já teve algum tipo de luxação, de deslocamento, você sabe que quando esse tipo de coisa acontece, o corpo reage inchando tudo imediatamente. Então, de repente, a mão dele tava meio que uma bola toda deformada. Foi uma visão bizarra que me traumatizou de andar de skate. Eu já tinha levado uma queda, né? Bati com o quadril no chão tentando aprender a dar aquele... Eu comentei isso no vídeo, dar aquele ollie, né? Aquele salto com skate. Levei uma queda no Tony Hawk. É muito mais fácil que só aperta o X, se não me lembro. Você aperta o X, pega a velocidade e solta pra dar o ollie, se não me lembro bem. Faz um tempo que eu não jogo Tony Hawk. Mas na vida real é bem mais difícil, maluco. E os riscos são bem maiores do que perder lá o combo que estava montando de vários truques malucos com nomes que eu não consigo lembrar. E aí que acontece, né? Bati com o skate, saí voando. Cometi o erro de iniciante de tentar parar a porrada com a mão. Mas é porque, cara, por mais que você saiba, existem alguns reflexos que são completamente automáticos, né? Você tá caindo no chão,
Eu imagino que a evolução nos preparou. Porque o animal que caia sem tentar se proteger a cabeça de forma alguma, ele não vai durar muito nesse planeta, não vai espalhar os genes dele, então eu tô culpando aqui a evolução. Eu projetei os braços pra frente, né? Sem nem pensar, pra poder parar. Bati com a mão esquerda no chão, a principal fonte de impacto. O cotovelo dobrou e eu meio que tentei rolar e bati com o ombro. E no rolamento que eu tentei dar, eu bati com a cara no chão, mano. Eu nunca experimentei isso na vida, de realmente bater com a cara no chão, com a bochecha. Eu senti o concreto me dando um tapa na cara, assim, ó. Pá, um tapa na cara, maluco. Foi uma experiência escrota. O meu óculos saiu voando. O meu fone de ouvido, né, que é aquele fone de ouvido Bluetooth que eu uso, pularam pra fora. Eu nem vi depois, mano. Eu fiquei todo fodido. Quando eu levantei, né, que, assim, no choque, cara, a queda é foda. Porque a queda, eu comentei isso no Twitter hoje, é o tipo de experiência que, como adulto, não é algo que acontece com frequência com você. Quando você é criança, correndo por aí, pulando, fazendo caralho, você cai com mais frequência, então você tá acostumado com a mecânica, digamos, né, a dinâmica de uma queda. Cair como adulto é uma parada meio, sei lá, é meio diferente. Então, quando eu caí no chão, mano, que o óculos saiu voando, começou a dor logo em seguida, né, no joelho também, que eu bati com o joelho, bati com o cotovelo, com o ombro, com a mão, me fudi todo. Levantei, cara, e a situação, a sensação era de tipo, nossa, como eu sou um imbecil, mano. Por que que eu achei que aos 31 anos de idade... E tipo, primeiro eu comecei a pegar na mão pra ver se tinha quebrado alguma coisa. Não quebrou nada até onde eu sei, não fiz raio-x, né? Mas eu imagino que se tivesse rolado de fato uma fratura, estaria muito mais dolorido do que tá agora. Então, eu não tive coragem de pular na porra do longboard de novo. Voltei andando pra casa, cheguei no ponto de trem, que era na outra direção, andei uns 5 quarteirões pra pegar o trem, voltei pra casa de trem. Quando eu tava chegando no quarteirão aqui de casa, que tinha uma descida bem leve, eu tava um pouco cansado de andar, e aí eu, com muita cautela, subi no skate e comecei a descer devagarinho ali, só pra, tá ligado? Pra não ter que dar os últimos passos, que eu já tava cansado, humilhado, derrotado, em dores. Passei no supermercado, comprei Tylenol, botei gelo e tal. A mão tá fudida aqui. É foda porque eu trabalho na área de saúde, como vocês sabem. E eu tenho que botar luvas quando eu vou atender um paciente. E é foda porque quando você tá com a mão dolorida, você colocar uma luva é um suplício. Tirar a luva é pior ainda. Eu tava usando, no final do meu plantão, eu tava usando aquela tesourinha que a gente usa pra cortar certas coisas lá no laboratório, pra cortar a luva, tá ligado? Fazer um corte na luva e aí meio que rasgar a luva. Porque tava foda. E aí eu decidi talvez engavetar por enquanto a ideia de usar o longboard pra percorrer longas distâncias. Talvez seja mais legal só andar com meus amigos aí de boa num local um pouco mais, tá ligado? Calçada, nunca mais aprendi a lição. Eu decidi consertar a minha bicicleta, que é essa que eu tô andando no vídeo, que eu comprei há muito tempo atrás, quando a Natália, que é um inscrito no meu canal, tava fazendo intercâmbio aqui em Calgary, e aí a gente foi junto numa loja de bicicleta lá pra comprar uma bicicleta nova, que a minha tava toda zoada, e aí eu deixei pra ela ficar usando a minha bicicleta antiga durante o verão e tal, a gente andava de bicicleta junto algumas vezes e tudo mais, e aí essa bicicleta tava zoadaça, porque eu comprei e andei, eu acho que uns 5 vezes só, e aí ficou exposta, pegou neve, pegou chuva, pegou caralho. Hoje eu descobri aqui no Twitter um serviço local que é um cara que ele começou um pequeno negócio de consertar bicicleta. Então ele tem numa van lá dele todas as ferramentas que ele precisa, ele vai na casa do sujeito, conserta a bicicleta, dá um trato na bicicleta toda, minha bicicleta tá nova, tá ligado? E aí eu tava empolgado, quando você compra essas paradas, quando você conserta a bicicleta, seja lá o que for, bate aquela empolgação, né? E eu falei, olha, longboard talvez, vamos pegar mais leve. Mas bicicleta, cair de bicicleta requer um nível maior de idiotice que eu acho que eu não tenho. Então eu falei, vamos dar uma pedalada aqui. Então eu corri aí, eu acho que uns 10 km na bicicleta, que pra alguém sedentário como eu foi, porra, foi foda. Mas foi bacana, foi divertido, eu vou estar fazendo isso com mais frequência, provavelmente dependendo de como o pessoal receber esse tipo de vídeo, que agora que eu percebo, não entra em uma categoria específica, porque não é exatamente daily vlog, mas também não é o formato de vivendo no Canadá. Eu não sei como é que eu vou colocar esse vídeo, não sei se vocês vão gostar dessa experiência. Como eu falei, eu particularmente não sou consumidor desse tipo de vídeo específico, né? Como eu falei, de filmagem aleatória com um cara falando alguma outra história que não tem nenhuma relação com as imagens do vídeo. Mas enfim, vai depender de vocês. Se vocês gostarem, eu faço isso com mais frequência. Se não, foi mais uma experiência que não deu certo, porque acontece isso na vida, mano. A vida é nada senão um monte de experiências que às vezes não dão certo. Vide a minha tentativa de andar com longboard. Mas eu vou ainda tentar de novo porque eu sou brasileiro e não desisto. E é isso aí, vou ficando por aqui que eu tenho que comer alguma coisa. Se você gostou desse vídeo, como sempre, deixa o joinha, se inscreve no canal para que você não perca nenhum vídeo. E é isso aí. Até a próxima, pessoal.